Aos 81 anos de idade, o fotógrafo Luiz Alfredo Ferreira tem muita história para contar. Ele cobriu os famosos concursos de Miss Universo nos quase 30 anos em que trabalhou na revista O Cruzeiro. E já pegou carona até com Fidel Castro. Veja aí. O Fidel chegou e foi, depois de ter sido recebido no aeroporto, foi à UNE, a União dos Estudantes, ali no calabouço, era o calabouço, onde é o aterro hoje, no final do aterro, ou no início, quem vem da Zona Sul para cá, ali era a sede da UNE. Então ele foi lá, foi aquele monte de estudantes, aquela troço, e eu não cheguei a tempo de vê-lo lá dentro. Quando eu cheguei, estava ele saindo, e eu, a imprensa toda atrás dele, vindo atrás, eu pela frente. Eu digo, gente, o que eu vou fazer aqui? Aí ao lado dele tinha uma mulher alta, uma senhora já meio seus 60 anos, com aquele uniforme verde, um cinturão, um coldre, com, certo, com uma pistola bem feminina, deve ser, sei lá como é que. E eu meti um portunhol, é a única salvação. Senhora, com português, eu sou periodista, sou da revista O Cruzeiro Conosco. Ah, sim, O Cruzeiro Conosco. Eu estou chegando tarde, eu vim aqui e tal. Agora o presidente Fidel, comandante Fidel, está indo para o hotel e eu não vou conseguir chegar. Meu carro não está aqui, meu coche, redaciona, não está cá e tal. Ela falou qualquer coisa com o Fidel, ele falou qualquer coisa com ela, disse, adelante, mandou sentar no banco da frente junto com o motorista. Eu aí pulei, digo, meu Deus do céu, é hoje. Entrei ao lado do motorista, atrás de mim haviam dois bancos com dois seguranças enormes, atrás deles o banco com o Fidel e a secretária particular. Eu lembro o nome dela, uma mulher foi importantíssima, foi guerrilheira com ele lá e nós seguimos. Já estava perto, ele saindo dali para ir pro Glória, o Hotel Glória, era um pedacinho. Um pouco antes, aí eu tive a infeliz ideia, isso é agora. Ajeitei a máquina, botei 1,5 m, diafragma 16, aí virei para trás. Quando eu virei para trás, veio uma mão desse tamanho, assim, bluf, na minha objetiva, 35 mm. Não é permitido sacar foto, senhor. Aí a mulher disse para mim, não é possível e tal. Aí eu virei humilhado para frente e disse, e agora já estamos perto, o senhor pode sair que o senhor já está perto do hotel. Aí eu saí, ainda tive que correr atrás do carro e tal. Então não fiz a chegada, não fiz a saída dele lá e não fiz a chegada dele. E andei ao lado dele. Eu digo isso porque na época alguns jornalistas estavam ali, alguns fotógrafos, cinegrafistas, porra, você entrou dentro do carro com o Fidel, nós vimos, eu digo, entrei, mas não fiz nem entrada nem a saída, aí foi aquela gozeira, por isso que eu conto, hoje não poderia ser tá sacando, mas eu não ia fazer mico, enfim, são coisas, eu quis dizer, que são passíveis de acontecer na vida, na trajetória de um jornalista. Eu fiz muitas reportagens no Rio de Janeiro ainda. Fiz uma de uma antiga bailarina do Folies Bergère, de Paris, que morava, ela trancada num apartamento em Copacabana. Tinha depressão e soubemos disso e mandaram que eu fosse na casa da mulher. Nessa época, o Ziraldo estava entrando para o Cruzeiro como cartunista, né? Estava sendo apresentado ao Borjalo, ao Cláudios, ao Api, aos grandes cartunistas de humor e de ilustrações da revista, que eram fantásticos. Até hoje, eu acho que o Borjalo morreu há pouco tempo, né? Foi uma pessoa de proa na Rede Globo. E
o Ziraldo estava lá, o Eugênio disse, olha, estou mandando o Ziraldo, aí você fica com ele até ele ser visto aí pelo Leão e pelo Borjalo e tal. E ele me acompanhou nessa reportagem. Eu bati na porta lá e tal, eu era novinho, né? Aí abriu uma cara de um francês, daqueles franceses de bigode, com um olhar assim, que senhor quer? Eu digo, eu queria falar com a madame... Sabia o nome da mulher, que saiu uma lotinha que ela morava ali e tal. Daniele Jouvet, eu disse, o que o senhor deseja? Eu sou da revista O Cruzeiro e tal, papapá, papapá, papapá. Aí sim, não interessa, bateu. Aí o Ziraldo disse, não adianta, vou embora. Eu disse, vou embora nada, tu. Até que ela abriu. O que o senhor deseja? Aí eu digo, olha, dona Genevieve, né? Dona Genevieve, eu sou da revista O Cruzeiro, a senhora conhece? Sim, eu moro aqui no Brasil e tal. Eu estou começando e me mandaram fazer uma matéria com a senhora, que a senhora é muito bonita ainda. Aí comecei, né? A velha já estava feia, beça. E a senhora foi uma grande bailarina do Folies Bergère e eu gostaria de conversar com a senhora, se possível fotografá-la e tal. E ela fechou a porta. Aí eu tornei a botar. Senhor é teimoso, hein? Eu digo, por favor, se a senhora não deixar, eu entrei esse ano para a revista, eles vão me mandar para a rua. Aí ela falou lá com o cara e abriu a porta, por favor. Aí pronto, ali conversou, sentou, tá. Meia hora depois ela já estava mostrando as roupas que ela dançava. Mais uns 15 minutos ela já vestiu um colã com uma saia daquela do Folies Bergère. Fotografei a mulher, anotei dados e tal e voltei. Aí o Ziraldo disse, poxa, vocês são chatos, né? Porque você venceu a mulher. Seleção Brasileira 58, eu não fui, mas fiz a matéria dos treinos, tem até material aí assinado. É, Pelé novinho, Garrincha, etc e tal. Fui para São Paulo, fui mandado para ir para São Paulo pegar os parentes dos jogadores da seleção de São Paulo, que eram muitos, Djalma Santos, o goleiro, a maior parte eram de São Paulo, e trazê-los e fazer o ardil, um plano para que a comitiva, o Cruzeiro era tão poderoso, essa comitiva, que é pela Avenida Brasil, Praça Mauá, para Catete. Ela teria que dobrar ali para pegar a Rua do Livramento e passar em frente ao Cruzeiro. A Polícia Especial bloqueou, porque o nosso segurança-chefe, ele era o instrutor da Polícia Especial, que eram os boinas vermelhas. E houve o desvio e perguntaram por quê. Ele disse assim, há um acidente aí na frente. Entraram na... Quando chegou em frente ao Cruzeiro da Rua do Livramento, houve outro bloqueio. Mas o que houve? Aí alguém chegou, ou nós que já estávamos ali mesmo, olha, a família de vocês estão todas aqui dentro da revista. Aí pulou todo mundo dos carros de bombeiros e subiram. Né? O Cruzeiro era um prédio lindo do projeto do Lilian Maier, é até hoje, está lá. E uma foto com toda a seleção na porta dos elevadores, subiu e ficou parado 45 minutos o presidente da República esperando. A época da Copa encalhou aqui na praia, hoje Camboinhas, um navio de carga, um cargueiro chamado Camboinhas. Encalhou e ali há muito assoreamento, muita onda, e ele foi ficando preso. Aí veio a marinha com rebocadores, tentaram o reboque, não conseguiram e tal, cada vez ela ficava mais presa e tal. E uma corveta chegou muito perto, tinha uma onda dessa de pegar, que o pessoal gosta de surfar num dia, e a onda jogou a corveta e a corveta encalhou. Aí foi uma tragédia. O comandante, à noite, ia para a proa, ela adernada, e ficava, eu vou tirá-la daqui e tal. E aquilo começou a criar uma história. E eu fui para lá com um jipe, para a gente ir aqui em Camboinhas, aqui todo mundo, no Rio, todo mundo deve conhecer
Camboinhas, né? Itaipu, Itaipuaçu, essas praias próximas aqui da região oceânica. Não tinha contato com Itaipu porque havia o canal da lagoa, que era muito largo naquele tempo e tal. Então a gente tinha que ir pelo Tribobó de jipe pelo areião. Ia pela areia, era uma dificuldade, levei barracas. E passou a ser uma aventura fantástica. Você ficar na praia, perto, levávamos comida, mandávamos o motorista com o jipe lá fora para pegar, íamos vivendo aquele dia a dia e eu compondo uma história. Começou a haver problemas de misticismo, as esposas dos tripulantes vieram também, se alojaram ali, começaram a fazer trabalhos de umbanda na praia, pedindo a Iemanjá para soltar. Aí era... O navio já não adiantava mais, era a corveta, os marinheiros e tal. E gente puxando e aquela... E eu disse, que maravilha. Comecei a notar aquilo tudo, todos os aspectos, não só do salvamento, mas esses paralelos das famílias, das rezas santas, um espiritismo, enfim, uma loucura. Eu pedi autorização para fazer um trabalho, um documentário sobre as rotas do Correio Aéreo Nacional. Eram aviões da FAB, os C-47, usados na Segunda Guerra, ótimos aviões, eram os únicos que faziam aquela rota do Xingu, do Araguaia, iam até o norte, até passava a ilha, ia até Macapá, enfim. E o cruzeiro era levado por esses aviões toda semana também para ir para essas aldeias. E quando nós descíamos nesses pequenos campos, vinham os índios já para trazendo troço para vender e tal, mas pré-catequizados, irmãos de caridade, pastores, enfim, a FAB levava também militares. Eu fiz esse documentário sobre essas linhas e as linhas internacionais que o Correio Aéreo criou. Já era um pan-americanismo. A FAB fez base, fez pontos na Guiana Francesa, no La Paz, é o aeroporto mais alto do mundo. No Chile, no Paraguai, e eu fui fazendo essas linhas todas. Então foi também quase uns 2 meses viajando sem parar. E eu tinha uma carta que me dava prioridade absoluta sobre qualquer um para embarcar. Podia tirar um cara e eu entrar. O Manuel Luiz é um parcel que aflora, vem numa montanha no fundo do mar ali de 20 e poucas milhas quadradas de cabeços, de pontas. Mas ela é coralígena, ela é calcária. Então ela não foi igual a essas ilhas que surgem de vulcões, que viram ilhas mesmo. Ela é delapidada pelas correntes. Então, quando há uma maré de cisígia, que é uma maré que... grande, o norte e o nordeste, as marés são de 6 metros, aí aparece um cabeça ou outro. E ali tem centenas de navios afundados. Nessa época, nós tínhamos notícia de 6. Tinha um da Fronap, um petroleiro, que ainda tinha um mastro de popa para fora, depois caiu. Nós fizemos 4 viagens, 3 fracassadas, um mar terrível. Na quarta, nós passamos 40 dias dentro desse barco, que era de um amigo meu. Eu fui o primeiro repórter fotográfico mesmo a descer ali. 20 anos depois, a Globo fez linda matéria, aquele menino ele mergulha muito bem. Agora o equipamento era outro, eu mergulhava numa mangueira, era narguilé. Meu flash era Nikon, mas eram bulbos de magnésio que eu levava uma sacolinha cheia. Aí fazia uma foto da cara do peixe,
tinha que meter a mão lá dentro, tirar uma, apertar, aquela bola saía com a pressão, botava outro bulbo daquele para fazer outra foto. Hoje você tem super LEDs, iluminadores submarinos de alta pressão, maravilhosa, e é o que eu digo, tudo é fácil. Fazer fotografias de qualidade naquela época era uma façanha. Realmente o cara precisava ter sorte, ser bom, ser dedicado. Eu fui fazer a cobertura, era o Indalécio Vanderlei, que foi o maior repórter de modelos, de estúdio que o Brasil já teve, fazia todo ano com o Biratã de Lemos. A Miss Universo, que era moda. Então a Manchete e o Cruzeiro concorriam para ver quem fazia o melhor. E esse ano eu fiz a cobertura da Miss Bahia sozinho. Subia, fazia vista geral, voltava, fazia camarim, fazia não sei o quê, ficou material lindo. E fui pé quente, a mulher acabou sendo Miss Universo. O Guignard, para mim, é o maior pintor do Brasil. E já na sucursal de Belo Horizonte, o Juscelino, quando foi governador, ele que fez Belo Horizonte, ele fez o Jardim da Pampulha, ele fez a igrejinha, e ele trouxe o que tinha de melhor aqui no Rio ou no exterior. O Guignard estava chegando da França. O Guignard tinha uma formação europeia, impressionista. As pinturas dele são lindas, maravilhosas, valiosíssimas. O próprio Brasil não dá tanto valor a ele como ele mereceria. Portinari, o nível de Portinari, de todos os grandes. Para mim ele era o melhor, porque ele era lírico, ele era maravilhoso. Então, conheci o Guignard, fotografei ele várias vezes e tal, mas nunca tinha tido assim uma vivência, era um bom dia, boa tarde, oi Guignard e tal, na escolinha que ele fundou lá no Parque Municipal de Belo Horizonte, que o Juscelino fez e tal. Anos depois, ele já mais velho, o Guignard era uma pessoa altamente inteligente, intelectualizada, tinha estudado, viveu na Europa, mas era um garrincha da pintura, ingênuo, desligado, a figura, e gostava de beber. Bebia demais, tomava cerveja demais, chamava pinguço, pintor pinguço, aquela história. E aquilo passou a afetar a saúde dele. Há ainda hoje estabelecimentos, bares e tal, que ele ia beber lá, não tinha, e pintava um mural, uma porta do cara, fazia, assinava Guignard. Esse era o Guignard. Nós fomos para Ouro Preto, eu fui com o Zé Franco, José Franco, que é prêmio ESSO, é um grande, escreve muito bem, para fazer a reportagem, eu fotografar. Passei uma semana no Guignard, aí ficamos amigos. Fiz ele pintando em vários locais, e hoje quem for a Ouro Preto está lá. Que eu queria deixar esses acervos que eu tinha em seus nichos. Então, se esse material fosse para outro lugar, para a França ou para o colecionador, ninguém mais veria. Mas está no Museu Ouro Preto, está no Museu Casa Guignard. Então, daqui a 100 anos, ele estará lá, meu trineto, alguém. Eu acho que o que imortaliza o artista, um jornalista, é o que ele faz e o que ele deixa. Foi um período muito chato. A revista foi deixando de pagar, atrasando pagamento, uma série de coisas. E o Cruzeiro pertencia aos Diários Associados, que é um grupo. Então, a gente há 4 anos, todo mundo vai entrar na justiça para receber e tal, 20 anos de O Cruzeiro. Eu digo, não, eu quero que o Cruzeiro não feche e tal. Olha, há coisas que a gente marca e não. Você está numa redação, todo dia tem uma pauta, se discute, vamos fazer. O Eugênio, que era o nosso diretor,
um gênio, Eugênio era um gênio para descobrir assuntos, de coisas pequenas ele transformava. Às vezes a Franco me preguiçou e disse, ah, Eugênio, isso aí não dá matéria não. Eu disse, dá e tal, ia ver, saiu uma... Então, víamos jornais, pra, às vezes pequenas notícias davam, podiam... Uma pequena notícia, um pequeno fato local acontecido lá em Minas, em Belo Horizonte. Minas é enorme, eu andei em Minas Gerais, parece que é um país. Você acha um grande assunto. Então nós vivíamos disso. O pessoal do Rio disse, o mineiro é doido. Chega aqui e traz 30 matérias de uma vez. O que diziam que o que acontecia em Minas não acontecia em nenhum lugar do mundo. Então tem vários troços desses, eu levaria dias contando. De fatos assim, estranhos e diferentes que não acontecem em nenhum lugar. Um dia veio um telefonema da Secretaria de Saúde do governo, Magalhães Pinto, que estava assumindo, derrotou a clã dos Bias Fortes lá em Barbacena, que lá são duas famílias que até hoje, os Bias e os aquele que foi... Bom, depois eu não importa isso. Convidando o Cruzeiro, que tudo tinha que ser o Cruzeiro, não tinha mais ninguém, para documentar uma coisa horrível que eles tinham visto ao assumir o governo, que era o hospício, era o Hospital Psiquiátrico de Barbacena. Então o secretário pediu se nós podíamos ir. Eu disse, não, vão sim. Aí determinou que eu e o Zé Franco fôssemos a Barbacena no dia seguinte. Fomos com o secretário, carro deles, do governo de Minas, e saímos cedo, chegamos relativamente antes do almoço, bem antes, e caminhamos, como todo dia acontece uma notícia nova, você vai, não sabe o que que é, o que está acontecendo, tem uma ideia, de, né? Às vezes não é nada, às vezes é muita coisa e tal, vai desarmado. Então chegamos lá, o carro estacionou, vimos um portão de ferro, foi aberto, vimos duas freiras, duas irmãs de caridade, entramos, como é que vai, seu secretário e tal, era novo. E ele tinha falado, olha, isso aqui, vocês vão ver, eu não vou nem adiantar, é um crime que está acontecendo aqui dentro, e não é de hoje, é de muitos e muitos anos, e eu vou deixar para que vocês vejam. E eu digo, bom, um hospital psiquiátrico, como qualquer hospital psiquiátrico, né, é típico de um doente mental ser diferente, né? É fazer gestos, é tirar roupa, enfim. Se o cara é doido, faz uma opção de coisas. Então eu comecei a ver pavilhões enormes, entrei pessoas andando assim, quietas para lá, alas femininas, alas masculinas, e fui, eu estava assim, em olho de peixe, e fui fechando meu grau de olhar, fui, né, individualizando, entrei dentro de um daqueles salões, que era onde eles dormiam, e comecei a ver coisas fantásticas. Eu digo, gente, isso é próprio do louco? Não, isso não é próprio do louco, isso é uma coisa que está acontecendo. Cheguei em um pavilhão daqueles, poucas camas. Bem, primeiro passei por um que não tinha cama. Tinha um capim, era capim dos lados. Esses capins eram recolhidos, levados ao sol, porque Barbacena é um lugar frio, úmido. Levavam para o sol, traziam à noite e os doentes espalhavam e dormiam. Mas aquele capim, aquele sapê, era cheio de bactérias, de percevejos, de pulgas, de carrapatos. Outro tinha um outro dormitório daqueles, tinham algumas camas, mas eu vi um bolo de farrapos
que eu não sabia se eram cobertores ou não, e descobri num bolo daquele um olho me olhando. Eu olhei, era um olho humano, tenho ele aí, fotografei. Era um doente, tuberculoso em alto grau, magro, depois ele tirou aquilo, eu tenho a foto dele também. Então, várias doenças, várias patologias misturadas ali, se contaminando, e ninguém aí, pessoas gritando de dor. Depois eu soube, fui contado, que não existia, quando eles assumiram aquilo, um comprimido para dor de cabeça. Agora, a tragédia que passou ao longo desses anos todos, a Daniela conta isso, porque ela é uma repórter investigativa e se fixou. Quando ela viu esse material meu, ela quis, ela então foi procurar sobreviventes, parentes, achou e desenvolveu a história, chegou a conclusões, as estatísticas, que estão todas no livro. Enfim, e eu vi em 4-5 horas uma cena de guerra, como seria o holocausto nazista, na época de Hitler, né? Os campos de concentração, nada mais do que isso. Pátios com centenas, pátios masculinos, de homens, de todas as idades, inclusive menores, esfarrapados, outros nus, com uma gravata, um chapéu, inteiramente pelados, uma promiscuidade imensa com menores, o lado feminino também, mulheres idosas sentadas, tem uma luz muito bonita, parecia uma coreografia, elas estavam em círculo. Eu olho para aquilo até hoje, eu penso que aquilo está rodando, era o que eu via. E eu comecei, é o que eu digo, você chega, te jogam na África, numa aldeia daquela, você só vai apertando o botão, você não precisa ser o... Mas você vai enraizando o sentimento, né? É fácil e é difícil, porque aí você começa a se preocupar com os detalhes, com o olhar, com o olho. Pô, esse cara aí está me vendo, mas não está tá me olhando, mas não está me vendo. Então, isso tudo, e fotografando. Um esgoto a céu aberto, com uma vala, um cano saindo água, logo em cima a privada, sem a parede, as fezes caindo dentro desse rio, dessa água, essa água saindo de um cano mergulhado e o cara bebendo água. Banheiras imundas, as mulheres passando aquela água escura no corpo. Então, isso é um crime. Caixões, eu abri uma portinha, tinha um arame, vários caixões desses feitos na carpintaria lá mesmo, madeira e tal, meio semiaberto, você via aí no perfil, cheio de mortos ali dentro para jogar fora, para enterrar, enfim. O Hitler, pelo menos, era um louco, tinha uma ideologia, né? Era um assassino, ele queria fazer realmente um holocausto, ele queria eliminar uma raça, ou várias, os judeus, os ciganos, depois ele ia para a África, certamente, os negros, ele queria criar uma raça pura, ariana, louco. E ali não, ali nós vivíamos num Brasil, num país que todos 4 anos se votava para um presidente, para prefeitos, para governadores, e essa coisa servia de objeto de troca política. Apenas 40% daqueles pacientes eram portadores de doenças mentais. 60% eram indesejados, eram essas pessoas que vinham políticos. Tanto que quando nós denunciamos isso, houve uma denúncia. Era para qualquer país decente, o Jânio Quadros, que estava no governo, começou a levantar, mas aí tinha políticos fortes da ala desse que saiu, de vários que permitiram isso, e a coisa foi sendo chutada, como sempre, para baixo do tapete, e veio a ditadura. E a ditadura, como toda ditadura, aí voltou um Hitler, vários Hitlers que se revezavam, 4 em 4 anos, numa falsa democracia. Esses Hitlers aproveitaram também. Muitos presos políticos, muitos indesejados políticos estavam ali, 60 mil mortos,
E aquela coisa que só vendo as fotografias. Se eu contar ou escrever, ninguém vai ver nada. Agora, se você pegar o livro e ver as fotos, então aí é a tragédia. Foi isso que eu vi, que hoje todos podem ver o que eu vi. Minha família tem uma mãe que está ali num quarto ali, 102 anos. Tadinha, já tá meio perdidinha, mas me conhece, joga beijinho para mim. 102 anos é uma pessoa maravilhosa, ela que descobriu esse lugar aqui. Soube que está vendendo uns terrenos ali, aí chamou a minha prima, que hoje mora aqui, e acha uma beleza, né, todo mundo. Didi, ela é Aldina, chama Didi. Como é que você vai comprar um terreno no... Isso é uma selva. Ela disse, não, mas daqui ela tinha uma visão, em 5 anos se transformou numa associação e tal, e hoje são 50 casas privilegiadas. Eu, se tivesse que morar aqui hoje, vir para aqui, eu não passava nem na porta. E graças a ela, a astúcia dela, nessa época nós morávamos, eu já estava em Belo Horizonte, mas eles moravam em Jacarepaguá. Nós tínhamos uma casa nossa lá, vendeu lá e construiu aqui, comprou aqui. E tenho 2 irmãos, um irmão e uma irmã. O irmão mora aqui comigo, toma conta dela, e nós moramos lá em cima. Eu e minha mulher e as 2 netas que foram criadas aqui. Agora uma entrou aí, a Gabriela. E a Aninha, minha musa, foi uma mulher linda, foi modelo minha durante... Eu vi assim, tinha que fazer uma matéria, disse, vai ser com você? Não, e tal. Digo, vai, aí umas fotos maliciosas, assim, uns lances. Aí ela, bom, e são 47 anos de... O amor existe. Tive um casamento de 3 anos, tenho uma filha que mora em Belo Horizonte, Carla, maravilhosa, um casal de netos também. Ela vive bem lá, graças a Deus. E os outros 47 foram totais. Quer dizer, a coisa existe, mas tem que ser bem cuidada. Eu sou aposentado do INSS, moro aqui por acaso, porque minha mãe, isso aqui era uma mata, e ganho, era para ganhar 10 salários mínimos, ganho 3, e me viro até hoje. Nunca aceitei cargo nenhum. Havia naquela época, com proteção política, que a qualquer pessoa fosse um juiz classista. Ele era nomeado como juiz, ganhando como um juiz e aposentando como um juiz. Eu tenho vários amigos que são. Eu não queria, eu queria era estar viajando. Eu queria era estar com a máquina em cima. Mas sou feliz por isso. Não troco nada, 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 20 anos, qualquer do que eu vivi, do que eu senti. Por isso.